Esse é o programa número 3. É uma honra, um prazer estar aqui com vocês. Muito obrigado pela audiência, pela participação no meu canal, pela galera que se inscreveu e quem deixou like e quem vai deixar like também. Galera, lembre-se, o like não demora nem um milésimo de segundo para você deixar lá. Só pau! Manda ver. Espero que vocês gostem, porque tem muito assunto legal essa semana. E o primeiro deles é o Suel, que bombou aqui na semana passada no litoral, né? Todo o litoral brasileiro foi invadido por um swell de um ciclone extratropical que entrou lá no sul. E foi aquele ciclone meia bomba. Foi o bombão mesmo. O ano tá só começando, né? Tem muito swell vindo por aí. Eu espero que venham vários desses aí, se possível, ainda no verão, que é um momento atípico na nossa região, né? Nessa época da estação de calor, onda pequena. Estou muito feliz que rolou, que bombou. Fiz a cobertura toda aqui na minha micro região, que é Guarujá e Praia do Tombo, o céu subindo, aquela vibe, as ondas, umas imagens de drone, outras ali da praia. Espero que vocês curtam aí um pouquinho só do que rolou aqui na minha área, galera. O outro assunto bombástico que eu acabei de ver aqui é que a Tesla, a maior montadora do mundo de carros elétricos, acabou de comprar 1,5 bilhão de bitcoins. Você sabe que o Elon Musk, esse cara visionário, que também já está colocando um satélite, galera, lá em cima, já até tem esse satélite, para a gente poder acessar a internet, não depender da internet das provedoras aí. Vocês imaginam isso? O cara está muito lá na frente, galera. O carro elétrico veio já para dominar o mundo, e nós sabemos disso, energia limpa, renovável, né? Agora o cara me coloca um satélite para a gente poder acessar a internet a hora que a gente quiser e onde a gente estiver, galera. Que é isso? Internet descentralizadas, ok? A rede Ethereum, que é a maior rede do mundo de transações de compra e venda de criptomoedas, está bombando também, galera. Até o Federal Reserve, que é o Banco Central Americano, já está comentando sobre as finanças descentralizadas e a confiabilidade que elas passam para quem entram, porque todo mundo toma conta delas. Eu falei no vídeo passado, ninguém é dono, galera, e todo mundo é dono. E essa notícia que está rolando aí do Elon Musk, Tesla, comprarem 1,5 bilhão de bitcoins, fez o Bitcoin, galera, simplesmente ir para a Lua, que nem as naves espaciais aí, que nem os foguetes do SpaceX do Elon Musk, certo? Fiquem ligados, hein? Porque eu falei e venho comentando aí com vocês. É o ouro do futuro. O Bitcoin disparou e nós sabemos que não tem nenhum banquinho central, não tem nenhum governo podendo controlar isso, galera. Essa é a melhor notícia de todas. É tudo nosso. Nós é que estamos no comando. Mete marcha aí, galera. Estudem bastante antes de investir, mas quando entrarem, já vão saber que é valorização na certa. Não é a nossa shitcoin do real e nem outras shitcoins aí de outros países, que o dinheiro não vale nada. Só desvaloriza a inflação, come tudo e leva tudo embora. É isso aí, galera. E o próximo assunto é sobre problema com a caixa estanque quando ela embaça e você não consegue fotografar nem filmar e tem que sair da água puto e bolado. Não é isso? Até já! Então, galera, nossa, vamos falar então sobre como resolver aquele problema chato pra caramba que todo fotógrafo, filmmaker aquático passa. Quando a caixa estanque embaça dentro d'água e você não consegue mais trabalhar. Acontece muito em lugares onde tem água fria e mesmo sendo um verãozão quente como a gente está aqui agora passando, muitas vezes
vocês entram no mar e a temperatura ambiente da caixa de estanque tá naquela, digamos, por faixa de 25, 30 graus, né? A câmera tá lá dentro, tá tudo direitinho, porém, quando você entra na água gelada, embaça. Aquela diferença de temperatura faz com que se crie um fog aqui na frente, você não tem como fotografar. Mas tem que esperar a câmera e a caixa estanque entrarem na temperatura da água. A água tá sempre no comando, galera. Certo? Nessa situação. Então vejam só, o que que eu faço para evitar isso? Se eu sei que a água está muito gelada, né? Rio de Janeiro, Floripa, Cabo Frio, esses lugares, a água está sempre fria, quase sempre fria, em relação à temperatura ambiente, né? Então o que que você tem que fazer? Preparar seu equipamento de preferência em casa ou numa sombra. Mas o que que é o ideal para que isso não aconteça na hora que você entra na água gelada? Deixar a sua caixa estanque com a câmera lá dentro numa temperatura parecida com a temperatura da água. Para que aconteça isso, eu coloco a minha caixa estanque, quando eu monto em casa, eu sei que a água está muito fria, num cooler com gelo, como se fosse uma brejinha, uma cerveja, certo? O que que eu faço? Eu faço com que a temperatura da caixa e da câmera fotográfica lá dentro, né? Eu coloco a caixa fechada direitinho, fecho como se fosse entrar no mar. Coloco dentro de um cooler e deixo lá geladinho, deixa gelando. Chego na praia, tiro do cooler, rapidamente já pulo na água, certo? Não vai acontecer mais esse problema. Por quê? Porque a câmera e a caixa estanque estão geladinhas, próximas da temperatura da água. Aí acaba o problema. Agora, uma outra situação, certo? Eu tenho aqui duas caixas estanques, ambas da Liquid Eye, meu patrocinador, top, fera. Todos os comandos aqui, para vocês terem como usar todos os recursos da câmera de fora d'água. E eu tenho também a dica para dar para vocês quando vocês estão filmando dentro da água. De repente não tem problema nenhum na temperatura da água, a água está quente, é verão, está tudo certo, a temperatura não está influindo tanto, mas o que que acontece? Quando vocês colocam a sua câmera filmadora na caixa estanque e fecham e vão para a água, vocês mantêm normalmente a filmadora, quem está filmando mantém ligado, ou até vai um stand-by, porém a câmera está ali produzindo um pequeno calor. Câmera de vídeo sempre produz mais calor, galera, natural. Por que que depois de 40 minutos, uma hora, começa a embaçar? Porque a câmera lá dentro, gerando calor constante, faz com que a umidade que está dentro da caixa estanque se condense e acabe aos poucos embaçando o teu porte frontal, até a parte traseira também. Aí eu tive a ideia também de fazer um teste. O que que eu fiz? Eu peguei um secador de cabelo antes de montar o meu equipamento dentro da caixa, passei o secador de cabelo para tirar o quê? Toda a umidade que tinha dentro da caixa estanque. Então, com esse secador de cabelo, eu passei direitinho, dei até uma esquentadinha aqui por dentro da caixa, retirei toda a umidade, passei até na tampa traseira, um pouquinho aqui assim também, por dentro, e montei e coloquei a câmera filmadora. Rapidamente fechei, rapidinho, e rezei. Olha, agora vamos ver se vai dar certo. Fui para a praia, entrei no mar, estava até um dia meio nublado, assim, a água estava até meio fria. Foi embora, eu fiz todo o trabalho que eu precisava, fiquei amarradão, feliz, porque finalmente encontrei um jeito e o método e a técnica e a dica, né? De fazer com que a minha caixa estanque, quando eu estivesse filmando, não acontecesse mais de embaçar. Então é isso, galera. Espero que essa dica
essa técnica funcione para vocês. Talvez vocês tenham que levar um secador para a praia, secador de cabelo, talvez. Procurem lá ver se vocês encontram com bateria recarregável. Então comprem um Power Station e liguem lá e dá um jeitinho de fazer isso antes de entrar no mar, quando vocês forem filmar. É isso aí, galera. Aloha. Espero que tenham tido um bom proveito dessa técnica. Mais atípico, né, pro verão. Nosso verão aqui normalmente é no Brasil, é pouca onda, quase sempre flat, aquela marolinha do dia a dia. E esse Swell veio para trazer alegria pra galera. Muita alegria e diversão para surfistas, fotógrafos, cinegrafistas, pra comunidade inteira. Nem um minutinho desse acontecimento atípico, eu fiz aqui na Praia do Tombo, Guarujá, um acompanhamentozinho bem assim, suave, daquilo que rolou, desde o dia que o mar começou a subir, né, na sexta, tava aquele tempo muito feio de manhã, não tinha nem onda, sexta-feira, storm, um ventão que entrou, daqui a pouco o vento parou, virou para terral, e mesmo no lado e tal, as ondas começaram a aumentar, foram muito bacanas, muito tubulares até, né? Aqui no canto direito do forte, na Praia do Tombo. E então, galera, foi um festival de tubos aqui no Tombo. Tivemos aí uma condição muito boa, o vento do domingo ficou quase parado assim, aquele terralzinho leve a manhã inteira, rolando tubos, então eu filmei um pouco de fora, fiz ali umas imagens com o drone, só para dar uma, assim, trazer para vocês ali um pouco daquilo que eu... disponibilizando para assistir os meus vídeos e tamo junto, hein? A coisa não para, vamos metendo marcha aí, galera. Tem muito surf pela frente, tem muito conteúdo interessante que vai rolar durante esse ano. Esse é só o começo. Valeu!